marca do mestre está de volta e traz para si a renúncia como a marca do mestre em questão. Pois é, será que você já renunciou a si mesmo para seguir a Cristo? Será que você já conhece o verdadeiro significado da renúncia? Pois é, estas e outras questões você irá saber aqui, na Marca do Mestre. Fique ligado e conheça a grande televisão do amor, a JMN TV. Obrigada, a paz do Senhor. O manto me enxugou.